Estamos em território proibido, gravando essas imagens quase sem luz para não incomodar a seus primitivos e perigosos habitantes. Se nos descobrem, matam-nos. Pela primeira vez, câmeras de televisão trabalham sem descanso, a qualquer hora, no território dos índios mais hostis da Amazônia. Este é o nosso desafio, ganharmos a confiança daqueles que ainda não creem no homem branco. Em plena madrugada, uma importante mulher debate-se entre a vida e a morte e nós apostamos por ela, com todas as nossas forças. Ela é Mayá, a rainha dos Corubo, um dos últimos povos da Amazônia a entrar em contato com a nossa sociedade branca. A malária, doença transmitida pela nossa civilização e contra a qual o seu organismo não possui defesas, acabou com as suas forças de mulher poderosa até derrubá-la em um catre como se fosse uma velha. Sidney Possuelo, o amigo dos índios, vê hoje como germina a semente que há anos plantou. Enquanto Mayá é atendida, a paz se impõe, embora por poucas horas, nesse território inexplorado onde sempre reinou a morte. O homem branco que trouxe o mal pode hoje devolver a vida a esta índia respeitada e querida por todos os seus. Embora resulte paradoxo, nessa noite está nascendo uma verdadeira amizade. Conquista-se palmo a palmo o terreno sinuoso da mútua confiança. E não é fácil. Xixu, o marido de Mayá, prepara nervoso uma beberagem que estimula suas qualidades de guerreiro sem apaziguar seu ânimo. É normal, esse grupo é formado por apenas 20 pessoas. É o que sobrou com vida de um massacre ancestral em que nós, os brancos, ocupamos o lugar de um único verdugo. Ainda não somos de confiar. Nossa câmera parece-se demasiado a um desses rifles com que assassinaram seus pais. A maldita malária quis que essa noite nos encontrássemos cara a cara com os donos dessas matas e teremos que aceitar suas regras do jogo.
Amanhece na frente do contato do Vale do Javari. O sol salpica de otimismo cada recanto dessa missão pacífica no Nordeste brasileiro. Aqui, o Departamento de Índios Isolados do governo brasileiro leva anos protegendo esses povos primitivos e seu território contra a destruição. Aqui, respeita-se a vida. Magna trabalha como enfermeira há 3 anos nessas terras. Sua profissionalidade e sua desenvoltura conseguiram tirar Maiá da crise. Eu não ganhei 100% da confiança deles, ninguém ganha 100% da confiança dos curubos, dos islalas, mas a gente já andou muito, eu acredito que 55% da confiança deles a gente tem. E isso é muito para nós brancos, porque eles não estão muito acostumados a confiar nos brancos. Eu tenho mais dificuldade de explicar lá para os brancos do que para os curubos, porque eles confiam naquele branco que vem desarmado e que fica com eles, que se dedica a eles. Essa mulher, metade enfermeira, metade anjo, é mãe de família, mas permanece vários meses longe de sua casa para prestar sua ajuda aos índios mais temidos. Estamos contentes porque, apesar da febre e das dores, Maiá já está fora de perigo. Seus seres queridos não se separam dela durante toda a noite. Suas filhas respiram tranquilas. É hora de voltar à sua casa secreta, no coração da selva. Uma área de 800 mil hectares. Nós ganharemos a categoria de convidados de honra. Se for assim, vocês poderão nos acompanhar. Muitas cores, infinitos idiomas, diversas culturas. Mas uma única raça, a raça humana. O trabalho de Possuelo e sua gente converteu o Javari em um remanso de paz. Os Kurubu nos estenderam a mão e nós não duvidamos em dar-lhes a nossa, desarmada e amiga. Maiá, em seus 45 anos, volta ao paraíso onde nasceram seus avós, seus pais e seus 6 filhos. Esta é a terra indígena e o rio, sua artéria principal pelo qual fluem, hoje mais que nunca, os bons sentimentos. Na outra margem, aparecem seres humanos, felizes com o regresso de sua rainha e alucinados diante de nossa presença, quase extraterrestre. Nenhum estrangeiro pode entrar nesse Éden, entrar na selva, a salvo. O governo do Brasil a tem fechada e protegida para evitar a extinção dos povos do Vale do Javari, um território virgem, tão extenso como Portugal. Despacinho. Nosso privilégio é grande. Somos afortunados e também necessários nesta aventura humana que nos coube viver. Deixa ele vir aqui, espera. Mamãe, a ver, chuchu. Maiá sofre de osteoporose. A menopausa impõe-se em seu relógio biológico há 2 anos e a malária faz o resto, debilitando ainda mais os seus ossos. Respira fundo. Quer encher seus pulmões de energia vegetal e eu a sigo. Permite-nos que a ajudemos e juntos cruzamos o limiar de sua floresta. O país dos índios caceteiros, os que matam com um cacete, os achata-cabeças.
Esta caminhada tem muito de ritual, muito de observação, de análise mútua e, pouco a pouco, vamos abrindo caminho e esmagando receios. Não é difícil, entretanto, imaginar o pouco que duraríamos vivos com os corubos em pé de guerra. Seus corpos são seu poder e não necessitam de outra munição. A uma hora do rio, encontra-se a Maloca, a casa comunitária desse grupo de caçadores e recolhedores que, igual aos bons nômades, possuem muitas outras malocas espalhadas na área. Os poucos brancos que aqui entraram há anos, ou mataram ou morreram. Sidney Pozuelo, em 1996, escolheu o lado dos mais débeis. Nosotros teníamos que estar en este sitio. Este sitio es el encuentro de dos ríos por donde penetraban los agentes de nuestra sociedad, cazadores, madereros, pescadores. Entonces teníamos que estar aquí para frenar la entrada de ellos. Y cerca de aquí, a 17 kilómetros de aquí, estaba la aldea de ellos. Y nosotros sabíamos que ellos más día, menos día, iban a atacarnos. Entonces yo pensé, es mejor que voy a hablar con ellos y decir por qué estoy aquí, que no soy como el maderero, como el pescador, como el destruidor ambiental, ¿no? Y fuimos, hicimos el contacto, pero mismo así, después de 10 meses, ellos nos atacaron y fue cuando murió, adelante del otro lado del río, mi compañero Sobral fue muerto. Essas imagens são exclusivas. Nelas, a Polícia Federal e os funcionários da FUNAI recuperam os corpos de vários corobos assassinados e jogados ao rio. Durante décadas, foram caçados como animais e por isso o contato amistoso de Pozuelo em outubro de 1996 foi necessário e perigoso. Os índios, logicamente, não confiavam e, nessas imagens, mostravam-se nervosos e excitados, como se não pudessem acreditar em tanta bondade. Depois da bonança, vem a tempestade. Pensariam esses índios isolados e na defensiva. A notícia desse contato deu volta ao mundo e, meses depois, nossos amigos mataram a cacetada o companheiro de Sidney. A bandeira branca ainda não ondeava no Vale do Javari. Maia já está em casa. Nota-se a febre em sua cara, mas o pior já passou. Ela é uma das poucas mulheres que chefia uma tribo em todo o Amazonas. Uma autêntica amazona, portanto. Xixu é seu segundo marido e é mais novo que ela. Ambos perderam seus pais, mortos a tiros pelos madeireiros. Estar hoje sobre seu teto é uma honra inquietante. Fumaça branca em som de paz na casa dos índios que morrem matando. Os últimos homens brancos que mataram esses caçadores amazônicos foram, precisamente, três madeireiros, no dia 24 de novembro de 2000, no rio Quixito. Hoje a caça vai ser outra. Xixu organiza tudo, dá instruções. Sua mulher tem que se recuperar e as margens do Ituí e Itacoaí são verges cheios de alimentos. Oh.
Embora os homens cheguem a caçar porcos selvagens com um cacete, conhecem, com outras tribos da Amazônia, a sofisticada zarabatana. Seus preparativos de caça hoje começam com a humanidade, o fogo lento. Uma resina vegetal é o combustível aromático para a sessão de química venatória que se avizinha. A arma que o define como povo, o cacete, está descarregada no momento. A este cacete cilíndrico chamam esbanté e sentam-se sobre ele mostrando-se relaxados diante de nossa câmera. Nós também caçamos, à nossa maneira. E começa o espetáculo. O fumo kuai, como eles dizem, é o cenário cheiroso desse teatro milenário. Para matar homens ou animais, há que se pintar de vermelho e assim faz xixu. Usa sementes de uma planta, o urucu, que eles chamam sinté. Os dardos da zarabatana devem ser envenenados com este curaré, o naconté. Seus princípios ativos lhe são outorgados por uma liana, um tipo de alamanda, que raspam com esse raspador, feito de dentes de macaco, de nome Lusuta. Tribo culta e autossuficiente. Em uma manhã, aprendemos o saber ancestral, tecnologia ponta. Os curubos gostam muito desses caramujos de rio, os magnewá. Eles os ajudam a apurar sua pontaria. Com eles fazem a mira de suas zarabatanas de 4 metros de comprimento. Depois de uma hora, tudo está pronto para a caçada. A selva agora terá que pôr de sua parte. Com lama e a pelugem da flor da ceiba, Xixiu faz os contrapesos dos dardos impregnados de curaré. Foi caçar para sua senhora, para sua rainha, e espera atento a mensagem da natureza. Ele é apenas mais um. A pirâmide ecológica dessas paragens não tem cume. O caçador e sua presa gozam a vida em partes iguais e falam o mesmo idioma. Um macaco guariba é o desafio peludo de hoje. O troféu desejado por todo caçador amazônico. Xixiu parece controlar a situação e dirige a operação com maestria. A zarabatana é silenciosa.
e o veneno dos seus dardos, infalível como a mordida de uma cobra. Pelo e pluma. Menu completo para a comemoração. Maiá, seu amor, está viva. As galinhas selvagens, como os diferentes tipos de mutus, são muito apreciados por esses seres humanos rígidos e bem alimentados. Onde outros encontrariam a morte, este chefe de família tem sua casa e sua despensa. 4 horas na selva virgem e 10 dardos disparados e já se está depenando manjar. Carne fresca que leva a casa, limpa e preparada. Direto ao consumidor e sem intermediar os aproveitadores. Na pátria dos Corubu, o continente tem tanto valor quanto o conteúdo. Esta gente é feliz e sábia. Cordas eles têm facilmente. Neste caso, com a casca de uma samaúma, Xixu embrulha o presente para sua amada. Tudo feito à mão. O ser humano controlando o que se come cada dia com naturalidade, jeito e carinho. Tudo quanto caçam é compartilhado. Não importa quem tenha sido o caçador. O importante é que toda a comunidade se beneficie do trabalho de cada indivíduo. Este é um território humanizado ao máximo. Se vieram contentes a caçar, mais contentes voltam a casa. As obras públicas, como esta ponte, são construídas em consenso, escolhendo-se o melhor lugar e com a cooperação de toda a tribo. Várias palmeiras dão vida e trabalho artesanal para esta gente. Esta é a cucã, da qual fazem adornos e diversos utensílios para a sua vida diária. Seu brilho pálido como ouro poderia passar desapercebido por nós, entre tantos verdes. Mas Marebó conhece bem o seu valor e a leva para casa com o cuidado que dispensaria a uma cauda de vestido de noiva. A jornada de trabalho acabou e deve-se regressar a casa, limpo e impecável. E nem todos os charcos valem, mas esta é uma maravilhosa banheira na qual se pode dar de beber à pele. Dar-lhe ainda mais brilho ao cobre polido de pele desses belos homens.
Entretanto, Mowgli, a criança desse livro da selva amigável, aprende dos mais velhos. Este é Estavan, o filho mais velho de Maia, reforçando seu físico imponente com folhas de palmeira Cucan e Tucum. Tudo o que necessitam lhes é dado pelo reino das plantas. Esta gente, desde pequena, deixa voar sua imaginação em temas de desenho e confecção. Vários amiguinhos, Maslu, Manis, Uló e Poui, fizeram uma saia aproveitando os brotos da palmeira de açaí e o imenso tempo livre que lhes proporciona a vida. O fecho não ficou muito bem e a saia, como se vê, acabou no chão. O importante é formar uma comunidade, fazer amigos e crescer em paz. Essas crianças nunca viram em toda a sua vida um carro, uma carreta, nem qualquer transporte que não seja os braços de seus pais. Mas brincam, como todas as crianças do mundo, de correr. De novo, com folhas de palmeira, construíram um socaté e brincam contentes. Vendo essas imagens, nos emocionamos, pois não podemos esquecer que entre as últimas 20 pessoas desse agrupamento humano, há 9 crianças menores de 12 anos, 4 meninos e 5 meninas. Um futuro vivo e ameaçado para o qual se há de exigir um mundo de paz, seu mundo e dos seus anciãos. Se o homem branco continuar perseguindo-os, essas crianças crescerão e seguirão assassinando para defender-se, morrendo e matando. Ninguém pode navegar nessas águas sem autorização. O Vale do Javari é território indígena e até agora os brancos não trouxeram nada de bom para cá. A frente de contato, dirigida por Armando, intercepta qualquer embarcação e exerce uma proteção eficaz para todos, índios e brancos, que estão desfrutando há alguns anos de uma paz duradoura. Queria colocar só o seguinte. A defesa etnoambiental desse território não é assunto somente de brancos conscientizados, mas também de índios, que em primeira linha participam dela. Chama o Beto aí, por favor. Beto. Nós pretendemos ser. Os Matis são um grupo indígena contatados nos anos 80. Hoje, trabalham pela tranquilidade de outros povos como os Corubu, inimigos tradicionais e agora unidos pela ameaça que chega do exterior. Estes homens, com a cara de gato e o coração de onça, vivem em seu mundo e, embora colaborem em trabalhos de fiscalização encomendados pelo amigo Pozuelo, não deixam de esquadrinhar os caminhos tortuosos de sua memória. Os índios Matis perdoam, mas não esquecem. Thank you.
décadas de destruição de sua selva fizeram que perdessem a confiança no homem branco e em suas promessas. Hoje, como todos os indígenas do Vale do Javari, sabem distinguir os amigos dos inimigos. Enquanto este documental avança, Maiá se recupera pouco a pouco. Os temíveis Corobo voltam a sorrir. Nunca uma câmera esteve aqui, tão perto, tanto tempo dentro de sua própria casa. Mas é necessário para conhecê-los e fazê-los respeitar. Há peixe fresco no fogo. Tudo flui por aqui, e a água mais ainda. No período da seca, o nível dos rios pode baixar até 50 metros. A selva inundada dá lugar a quilômetros de margens, barrancos e entulho. É o tempo da comida fácil. Este bodó, como milhares de peixes, ficou preso na poça que o rio deixou abaixar. Apesar do seu arcabouço ósseo, é presa fácil. Aos Corobo, não faz falta nessas épocas qualquer arte especial para pescar. Pegam os peixes com a mão. Pode-se ver bem, um linguado. Linguado de água doce da Amazônia se chama solhá e é saboroso. Enquanto Xixu e Samabó vão enchendo a cesta da compra, contam uma novidade. Eles mesmos não se chamam Corobó. Mas sim de Slala. Desde esse momento o chamamos assim, Dislala, o povo pescador de sempre. Aos seus pés, pirarucus, aruanás, cuyucuyus, piranhas, muitas escamas e tudo fresco. Cultura e conhecimento do meio. Qualquer pessoa de minha tribo se sentiria absolutamente inválida neste entorno natural. Pero yo voy con Samabó, un buen pescador de Islala, que me lleva tranquilamente andando por estas tierras en busca de pesca, concretamente en este lago impresionante en el valle del río Javari. She'esh. Hipo. Bueno, She'esh es el nombre de este pez tan curioso, tan extraño, que ellos pescan con frecuencia y que se conoce en brasilero como acaribodó. Y este es el hipo. Hipo. Eso es. Bueno, parte de una cultura desconocida, de un pueblo hasta hace muy poco temido y hoy querido, deseoso de protección y de respeto a su cultura, los Dislala, los Dislala de mi amigo. Los Dislala nos sorprende otra vez por la manera de transportar su tesoro. Muitas pessoas perguntarão pela esperança de vida desses povos agarrados à natureza.
Serão que as dúvidas não acabam ao ver essas imagens? Pessoas bem alimentadas e perfeitamente integradas ao seu meio natural. Poderíamos nós dizermos o mesmo? Hoje, 4 homens pescarão com a mão, sem esforço, 60 quilos de peixes para todos os membros de sua tribo. E desfrutando de partes iguais. A tartaruga fluvial mais grande do mundo, Podocnemius expansa, oferece também proteínas para o homem inteligente. Seu esforço durante o período de cria alimenta muita gente. Como no início da humanidade, os Dislala percorrem, com enorme cuidado, a praia onde as tartarugas fazem a desova. Com o calcanhar, sondam o leito oco do ninho e apanham somente uns 5% dos ovos que cada tartaruga deixa nesta areia prodigiosa. Depois, tapam outra vez o ninho. Há que cuidar o amanhã e estes caçadores recolhedores não conhecem o verbo destruir. O equilíbrio ecológico depende deles e não vai trair a natureza que deles dá a vida. Este é um armário que tem o seu limite, e eles sabem. A filosofia que nós introduzimos há 14 anos é de não fazer contacto. Em esta direção para cá, a 110 quilômetros, existem malocas muito grandes de índios aislados corubo. Nós trabalhamos para que esta situação se mantenha por si mesma. Não vamos entrar, não queremos fazer projeto alto sustentável, não queremos nada, queremos simplesmente que esta terra permaneça intocável para que os povos que a habitem podem habitá-la sem maiores temores, sem medo de nossa sociedade. Os homens vão a todas as partes sempre com seus cacetes. Não conseguem andar desarmados. Ao contrário das outras tribos amazônicas, a violência faz parte do seu código cultural e moral. São guerreiros irracíveis, e por isso o grau de amizade conseguido por Sidney parece-nos impressionante e bem mereceria um reconhecimento internacional por ser o pacificador dos últimos territórios virgens do planeta. Uma coisa está clara, amor se paga com amor em todos os cantos do planeta. E os Dislala, chamados antes Corubo, sente-se hoje como nunca respeitados. Guardam como tesouro seus conhecimentos que até agora eram esmagados pela sociedade dos brancos. Necessitam viver em paz e decidir o como e o quando entrar em contato com o nosso mundo. Se é que o necessitam,
Seria necessária uma vida inteira de qualquer um de nós para descobrir apenas algumas de suas maravilhas. Por exemplo, essa. Com a ajuda de um galho da planta, Washiman corta o pelo de seu filho Pukui. Na verdade, esta mãe modela na cabeleira azeviche do seu filho, igual como faziam seus antepassados, um dos sinais de identidade mais chamativos de sua tribo. A planta é da família do bambu, um capim, e corta como uma lâmina, mesmo quando chove. Não são as folhas, e sim a haste do talo que usa a cabeleireira. E ainda aproveita para, com ela, tosquear nessa tarde chuvosa as sobrancelhas do seu filho. Sem cortes, com direção e sem vacilação. A chuva é bem recebida. Os meses passam e o ciclo da vida se completa com a chegada da época chuvosa. As crianças, espontaneamente, bendizem a terra que pisam e olham o céu protetor como a um pai. Nada para. Tudo se multiplica, sobretudo a alegria de viver. Temos a sensação de que, irrompendo essa tormenta tropical no salão de beleza da tribo, deixará Pikui com o corte de cabelo pela metade. O aguaceiro converteu a aldeia em chuveiro, balneário e parque aquático ao mesmo tempo. Milagrosa selva. Os homens mostram-se mais friorentos. Aqui, como em qualquer parte do mundo, são o sexo frágil. As mulheres, ao contrário, são as mais práticas e se transformam e se embelezam. Assim, pouco a pouco, sem pressa e impressionados pela ameaça das nuvens, retornam ao calor da casa coletiva. A chuva sempre limpa o ar e os urubus secam suas asas na copa das árvores. De novo, a ação do homem impõe-se no reino do silêncio. No coração do bosque, quatro homens estão concentrados numa operação de alto risco e grande conhecimento. Taban e Marebó, irmãos e filhos de Maiá, malham com força um cacete contra outro. Na verdade, procuram o leite venenoso de um cipó, uma trepadeira com que retiram o oxigênio da água de um pequeno charco. Todos os admiradores e conhecedores da vida indígena
Sabemos que vão pescar e nada mais. Comprovamos isso sim, o cuidado que tomam para que os seus pés e mãos não toquem a água e ainda não entendemos muito bem o porquê. Se cuida muito em não tocar a água. Sempre que apoiem os troncos jogados sobre o charco, já que vão adquirindo a cor leitosa do veneno. Pouco a pouco, a utilização do timbó, esta modalidade de pesca que aproveita uma trepadeira e suas toxinas para fazer visíveis os peixes invisíveis, dá seus frutos. Acompanha os mais velhos, dois meninos que querem aprender, Pouin e Xixampi. Que recuperam com enorme cuidado os peixinhos aturdidos que surgem do fundo das águas. Ninguém toca água. Tanto silêncio nos faz pensar que estamos diante de uma cerimônia especial. Um ritual que vai mais além da pesca de alguns peixes. Um palmo de largura tem o charco no qual Pouin põe toda sua atenção. Taban espera e reza. Está rezando diante da água que parece agitar-se. Só ele sabe o que vai sair dali. E para isso trabalhou durante quase uma hora. Talvez seja o peixe mais perigoso, como as piranhas de toda a Amazônia. O poraquê, uma enguia elétrica que, apesar do seu tamanho, pode matar um homem com uma descarga. O riso nervoso desses pescadores diz tudo. Temor e alegria. Marebó é certeiro com esta lança de madeira. Tem que ser, a pesca ainda não acabou. Se lhe roçar o braço, o poraquê o eletrocuta. Este espécime é bastante grande e, precisamente por isso, não pode escapar e não vai escapar. A coluna vertebral deste peixe, cujo nome científico é revelador, Electrophorus electricus, está coberta por células que atuam como uma pilha voltaica. Várias horas depois de morto, o poraquê ainda é perigoso. O deslala desativam sua eletricidade de alta intensidade a cacetadas. A carne branca do poraquê é considerada como um dos maiores manjares de toda a América do Sul. O deslala, mesmo que passou o tempo, ainda não confiam. Como se pode observar, não tocam esses peixes para transportá-los. São pessoas de grande sabedoria,
nessa relação, porque eles sofreram muito perseguições e tudo, mas nesse momento, eles estão sentindo uma certa segurança e estão mostrando um lado muito, muito bonito da sua personalidade. Um lado, como podem ser carinhosos, como podem ser atenciosos, bons vizinhos, bons amigos, mas que trazem na sua lembrança os massacres, os ataques, a maldade da sociedade envolvente. Isso não temos dúvida. Terminaram os ataques físicos contra os indígenas. Aqui foi palco de várias expedições para matar índios, para caçar índios aqui. Esse terminou. A ecologia volvió a respirar nuevamente. Pero hasta cuándo podremos mantener eso? Esto depende mucho de nuestra sociedad, de la comprensión que tenemos de los pueblos indígenas, de lo respeto a ellos, ¿no? Y de la posibilidad de mantenermos todo el dispositivo de vigilancia en el Valle de Javari. Parabéns, Sidney. Você conseguiu. A paz pela qual você leva lutando e que ainda tem que lutar na vida tantos anos, já se instalou nessa terra de homens bons. En el mismísimo corazón de Amazonia dejamos enterrado nuestro corazón. Aquí nos vamos, aquí hemos dejado buena parte de una experiencia de muchas jornadas de convivencia con los Dislala, un pueblo al que se temía, les llamaban Corugo. Ustedes ya les conocen. Volvemos a nuestra tierra. Ustedes están en su mundo, como nosotros en el nuestro. Un mundo al que a veces no tratamos muy bien. Los Dislala nos han dado verdaderas lecciones de compenetración con la selva virgen. ¡Chao! ¡Hai! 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 Caramba, para que bom! Tchau, amigo! Tchau, amigo! Incrível! Thank you.
Máquina.